Que qualidade, hein? Me diga uma coisa, como é que está o mercado da música instrumental no Rio Grande do Sul, ou que vocês são um grupo aqui de Porto Alegre, como é que está? Onde é que vocês se apresentam? E como é que o pessoal está vendo a música instrumental, um grupo assim, a música instrumental bacana, né? Música instrumental de qualidade. Eu acho que tá bonito esse movimento instrumental, né? Porque tem muita gente fazendo essa música instrumental voltada para o regional
daqui do Rio Grande do Sul, né? Tem Paulinho Cardoso, o Samuca, o Luciano Maia, o Paulinho Fagundes, né? E vários, né? Se for citar aqui, é bastante gente trabalhando, Marcelo Caminha. Tem crescido, né? Está crescendo esse mercado, né? Ainda não há, eu acho, um espaço ainda, né? Para os grupos se apresentarem, apresentar seu show, né? A gente acaba indo para alguns bares de Porto Alegre, né? Para poder mostrar o trabalho, né? Mas é um mercado que está se criando e está se fortalecendo, né? A gente espera fortalecer esse movimento aí para que surjam novos espaços, novos lugares aí. E também um público, né? Que surja um público apreciador também dessa música instrumental gaúcha aí, que é ponteada lá pelo Borghetinho, pelo Diamandu, sim, né? Sim. Que são as maiores referências, né? Vamos ouvir mais música, Tchê? Vamos lá. Vamos lá. Vou fazer uma valsinha, que é parceria minha e do Zelito, e que a gente fez uma homenagem à minha mãe, que a minha mãe dormia enquanto a gente estava fazendo essa valsa lá na Casa 10, na saudosa Casa 10, a gente fez essa valsa, então. Chama-se Estrela d'Alva. Vamos lá.